Eu vou fazer o que eu vou fazer.
documento do livro de São Paulo, que é o regulamento, suspendendo o importado para o nosso alterado de comentário para o nosso país, para o nosso país, para o nosso país, para o nosso Estado do Estado,
caso, Então, o que é que vai ser votado?
Thank you.